Olá, este é o vídeo de treinamento do audit do sistema BlueSoft ERP. Este é um treinamento do acelerado dentro da área de auditoria. Mas antes de tudo, o que é o BlueSoft Audit? Esse é um novo módulo implementado dentro do BlueSoft ERP para auditoria de campo, onde através dele você poderá criar questionários de verificação de conformidade para que auditores possam garantir que todas as lojas da rede estão de acordo com os critérios estabelecidos. E para todos os itens não conformes, você poderá registrar evidências através de fotos ou documentos e criar planos de ação para que os problemas sejam resolvidos na raiz. Ele pode ser utilizado para auditoria de métodos de trabalho, por exemplo, se a carne é moída na frente do cliente, para auditoria de validade, se existem produtos vencidos em exposição, para auditoria de atendimento, por exemplo, se um cliente foi cumprimentado e recebido com um sorriso pela operadora de caixa, ou até mesmo para auditoria de qualidade, se o pãozinho estava com peso, textura, tempo de exposição máximos adequados, ou se os frios estavam fatiados na espessura adequada. Para auditoria de equipamentos, se equipamentos precisando de manutenção ou equipamentos à disposição de funcionários, entre outros. Auditoria até mesmo para conformidade com certificações de qualidade, que é o caso da ISO 9001. Vamos ver como um destes exemplos funciona na prática dentro do sistema ERP. Para começar, precisamos criar os nossos auditores e também os nossos usuários, que serão os responsáveis pela execução e acompanhamento dos planos de ação criados pelos auditores, além das unidades em que realizaremos a auditoria. Antes de realizarmos esses cadastros, precisaremos adicionar as organizações de nossos auditores e usuários. Para isso, precisamos acessar o menu de Configurações, Organizações, clicar no botão de novo. Devemos informar um nome para essa organização. No meu exemplo, irei utilizar minha organização. Irei informar o telefone. Caso necessário, podem ser informadas também observações. Após isso, clicar em salvar. Com a organização cadastrada, agora será necessário informar as unidades dessa organização. Devemos clicar no botão de editar e clicar no botão de mais para uma nova unidade. Nesse caso, irei utilizar a unidade minha unidade e clicar no botão de salvar. Após isso, clicar em salvar registro. Com as organizações e as unidades cadastradas, agora devemos cadastrar também os usuários, pelo menu de Configurações, opção Usuários. Clicar no botão para incluir usuário, preencher a informação de nome e informar o e-mail principal. É importante que seja selecionado a organização do usuário e também o seu papel na organização. Caso não tenha o papel cadastrado, você poderá também incluir através do sinal de mais. Informar o nome do papel e clicar para salvar. Para o usuário ter acesso ao módulo de auditoria, lembre-se de adicionar a licença de auditoria de campo para todos os usuários, através do menu Licenças e selecionando a licença de auditor de campo, e clicar em Salvar. Após isso, salvar o cadastro de usuário. Após preenchermos os dados do usuário, devemos agora adicionar uma nova checklist pelo menu de auditoria, checklists. Clicar para adicionar uma nova
Em nome, deverá ser informado o nome da checklist. Nesse caso, irei utilizar a auditoria de segurança. Ao menos, deverá ser informada uma pergunta para cada checklist. Nesse caso, irei utilizar a seguinte pergunta. Colaboradores usando EPI corretamente? Também poderá ser informada uma descrição. Se a pergunta é do tipo conforme ou não conforme, conforme, neutro ou não conforme, através de uma nota de 0 até 5. Também deverá ser informado um peso para essa auditoria. Nesse caso, irei utilizar a 20. Posso habilitar se a resposta é obrigatória, sim ou não. Permite a opção de não se aplica, caso necessário, ou deixar habilitado como não. Permite observações na resposta, se quiserem deixar um campo com observações para o auditor informar, também é possível. Se é obrigatório, as evidências eu posso deixar como opcional, obrigatório ou obrigatório somente quando não conforme. E a mesma coisa para os planos de ação. Feito isso, devemos clicar em adicionar e após salvar. Feito o cadastro da checklist, podemos executar a avaliação através do menu Auditoria, Checklists e clicar no botão para iniciar a avaliação. Para iniciar a avaliação, devemos selecionar a organização e também a unidade. Minha organização e unidade, minha unidade. É possível localizar a pergunta, colaboradores usando EPI corretamente? Vou clicar no botão de verde e aqui eu posso incluir a observação para minha avaliação. Caso necessário, poderei colocar as informações da evidência, incluindo arquivos e anexos para controle, e também posso incluir um plano de ação que pode ser cadastrado pelo botão de novo. Selecionar o responsável e a data de limite para esse plano de ação. E clicar em salvar. Feito isso, basta clicar em salvar para ele salvar as informações das avaliações. Após salvar, você será automaticamente redirecionado para a página de visualização da avaliação. Os usuários responsáveis pela execução dos planos de ação receberão automaticamente um e-mail os avisando de sua nova pendência. Aproveite também para assistir os outros treinamentos disponíveis e aprenda mais sobre o sistema BlueSoft ERP. Basta acessar o site universidade.bluesoft.com.br. Muito obrigado e até a próxima!